Hey, estamos aí, pro que der e vier. É melhor se cobrir, pro que der e vier. Oi, aqui tá muito bom, aqui tá bom demais. Eu disse que a gente só põe o oi pra fora, eu falei. Rabanho? Pra gente pegar o S-Bahn pra ir pra Offenbach. Eu não posso mais gravar, meu dedo tá duro. Meu dedo tá duro, dói. Pensa, mesma coisa de colocar os dedos na geladeira, no congelador, gente. É igualzinho. Só que nós estamos do lado de fora. Bem, a situação é essa. Aqui tá fazendo um calor da molesta. Olha a situação, ó. Olha, isso aqui é minha jaqueta, minha bolsa, o caminho, o calor lascado. Pense. Tá vendo como é? Só os olhos pra fora, neném. E os dentes.